eu sinto sua falta. Não posso esperar tanto tempo assim. O nosso amor é novo. Pega a mão e vai ser. Diga que não vem me ver. Hoje eu quero descansar. Ir ao cinema com você. Filme atuado para levar. Que culpa a gente tem de ser feliz? Que culpa a gente tem de eu ter? Pensando no momento de te ver. A minha casa sem conchetes, a esperar de se aquecer. Não diga que você não volta. Eu não vou conseguir dormir. A noite eu quero descansar. Sair à toa por aí. História informa tempo de líder para Juvacir Vitorelli da Silva e destino da Ípica Vitorelli. 98-24, 0 pontos por falta, assume a liderança na categoria performance. Mas já está em pista Henrique de Almeida Bazano e Legolas, que vem zero.